Shao Kahn. Noob Saibot. Black Dragon Fight Club. Kung Lao, Sea of Blood. Round one, fight. Final Zano, wo final. Wo? Queria pegar a mestra, Pachuco? Tchau, calma. Adeus.
Eu tô abrindo aqui o contrato, tá bom? Vai demorar em torno de um minutinho a dois no máximo, tá? Porque como vocês têm uma via fechada na ligação anterior. Fique putinha não, que é pior. Online.